Ah, vamos chunzinho. É que eu não lembro os times que eu tenho que para jogar hoje. Abani Moneiros. Hoje eu vou ver se eu jogo. Ah, hoje a gente vai brincar com algumas builds de Athena bugada, né? Ele poderia vir com. Tô querendo usar build de gelo. Mas vamos essa build aqui, não. Essa aqui é da Artemis, né? Ah, é Artemis aqui, ó. Eu tava jogando errado na última live. Pegou no fragmento? Como assim no fragmento? Como pega no fragmento? Que até eu tô boiando agora. É, ele não veio de Shura, né? A gente já vem com o time roubado mesmo. É o problema que. Eu tô com o Shura que é bom contra Saori, né? Vamos ver se vai dar zica ou não. É, o time dele com a Sasha eu não tô achando tão interessante, porque eu posso atacar tanto a Sasha, quanto a Juni, quanto a Saori, até mesmo o Lune. Então ele vai ficar com o DPS de Sasha muito fraco aqui também. Ah, sim, os fragmentos de luz e sombra. Nossa, top, hein? Eu nem sei se eu já consigo pegar o meu, nem. Ah, acho que não, não apareceu a mochilinha piscando lá. Ah, isso deu mole, né? Pode tacar com Shura, não. Então vamos aqui. Vamos só atacar a Sasha mesmo, que é o que a gente tem, né? Ué, e a Saori dele não jogou, não? Cadê a Saori dele? Vamos continuar atacando aqui a Sasha. Nossa, olha o PV do cara, como é que já tá na roda da 1, velho. Nossa, sério, ele tá atacando todo errado. Ele tá atacando todo errado. Não, olha o ataque básico dessa Sasha minha, como é que vai ser já na rodada 2, ó. Isso que é Sasha na rodada 2. Não, esse cara aqui não jogou bem não, hein? Nossa, eu eliminei o time do cara todo. É porque o Money Gold ele tá muito nerfado, Orfeu. Tá muito roubado, tá muito OP. E aí eles deixaram ele menos OP, só por isso. Nerfaram o dano dele, que o dano dele tava muito surreal. Ele tá com dano legal agora, mas não tá com dano surreal igual ele tava. Ele tava com dano muito quebrado os multiplicadores dele. Mas eu acabei de gravar o vídeo que eu vou postar amanhã do Money Gold nos Duelos Galácticos. Ele tá bem da hora. Tipo, a galera tá usando ele muito no. Pelo menos no servidor 1, né? No meu servidor, que é 50, não sei quantos lá, que é mais antigo, não tão usando muito ele não. Vamos ver, ele não bane Moneiros. Ele pode vir de Hypnos. O que eu tô fazendo com esse time ruim aqui? Então vamos lá. Ah,
Ah, são duas opções muito boas. Eu gosto mais de Sapuri por ele ser mais eclético, né? Ele tem aquela vibe do controle que eu tô bem hypado em testar e tal. Olha, vai vir com combinho de Gestalt, cara. Sério? Eu tentei esse combo, só que meu Gestalt é muito flop, né? Então... só passei vergonha com esse combo. Olha o dano desse Gestalt, ah não. Tá bombado, cara. Nossa, eu volto a jogar com o meu Gestalt quando ele ficar assim também. Cara, eu posso jogar, velho? Tá, assim, vale a pena jogar ainda? Depois dessa destruição que foi aqui? Eu estou em dúvidas. Mas vamos ver o que, que acontece. Nossa, ainda tá monoturno ainda o nosso amigo aqui. Ah, tem um cano ali, nossa, que eu fui muito... Nossa, arrebentou eu demais. E aí, Brasil, RMC, seja bem-vindo. Nossa, o Shiryu, tudo que eu fiz, o Shiryu ainda só serviu pra ser buffado. Agora falou, pô, tudo aí. Agora eu lembrei ainda que eu tenho um Shiryu que é counter de Shura e de... Tá, não, tudo errado. Essa aqui não, infelizmente... infelizmente não deu boba, não. Ah, ele ligou a simbiose, né, que é o combo. E agora o Gestalt já vai poder dar a flechada e arrancar mais vida dos dois na frente, né? Esse combinho é muito da hora de Gestalt. Olha isso. Muito, muito da hora, muito da hora. É, gostei desse time, hein, Kaizen. Que pena que o meu... meu carinha é flop. É, não foi dessa vez. Vamos esperar só ele me... ele arrancar o restante das minhas estrelas aqui. Que é... a vida é assim. Olha só como que o... com o moço ali, ele regaça... os nossos amigos. É muito counter, né? Esse Shiryu de atacante em área. Eu não encontrei na minha... no meu vídeo, né? Que eu fiz do Manigold, eu não encontrei... Manigold contra o Shura. Eu queria só ver o... o tanto que consegue arrebentar, né, o Shura contra um Manigold. Olha, ele ainda nerfou ali, ó. É pro Gestalt, né? Pro ué, o Gestalt perdeu o speed? O que ele fez? Virou lenda, virou lenda. Vamos ver o dano do Gestalt aqui. É, o Gestalt é, ainda perdeu pro Kano, né, coitado. Mas o Gestalt ele fez muita diferença nessa luta.